Fala galera, beleza? Estamos aqui na greve dos caminhoneiros. Eu tô no posto, tô parado aqui no posto, na beira da pista. Tá tudo travado aqui nesse sentido. Aí eu acredito que estão fazendo um retorno ali, que eu já vi os caminhões que estavam parados aqui do meu lado. Estão fazendo um retorno e voltando acho que pra dentro da cidade, de alguns postos aí de combustível. Dois caminhões estavam aqui, fez o próximo retorno ali e voltou. Acho que pra não ficar em cima da pista, mas vamos ver, né? Tô aqui na expectativa, na esperança que melhora alguma coisa, né? Mas não pode desanimar, tem que procurar a solução. Beleza, meu povo? Feira de Santana, 21/5/2018. Beleza, saí do posto ali e vim aqui pro meio do moído, como diz o outro. Pra quem tá dizendo aí que eu não tô participando e não sei o que com conversinha fiada, tá aí, né? Tô aqui, quem mais participa e quem mais apoia sou eu. Olha, sentido Salvador, esse sentido que eu tô filmando. Sentido... não, minto. Sentido Feira, o sentido que eu tô filmando. Sentido Salvador agora, o sentido que eu tô indo. Parei aqui na rabeira da fila. Tá todo mundo paradinho aí, ó. Que coisa linda, que coisa mais gostosa. Olha a fila. Todo mundo aí no moído. E é isso aí. Pra quem tá dizendo que eu não tava, Corujinha, cadê você? Não vai não. Dando a entender que eu não tô participando, que eu tô rodando. Os vídeos que eu tô postando aí pra trás é vídeo antigo, meu filho. Estamos aí na greve dos caminhoneiros, 21/5/2018. E a toda a galera que está participando aí, meu muito obrigado. A todos que estão participando. E vamos que vamos. Ó a pezinha ali e tal. E vamos que vamos. Olha o tanto de carro que ainda vem aí. Agora eu não sei o que é que eles vão fazer. Não sei se vai liberar. Não sei o que é que estão planejando aí. Mas tá aí. Galera toda aí. A pezinha. Galera toda em peso aí, né? E eu acho que eu vou mais pra frente um pouquinho ali. Vou mais pra frente. Porque aqui eu ainda não tô no final da fila não. Pensava que eu tava, mas a fila tá lá na frente ainda. A gente tá em Feira de Santana aqui na BR-324. Vou encerrar esse vídeo aqui que é pra mim conseguir postar mais rápido. Valeu, galera. Um abraço aí do Corujinha Vlog. Abração. É isso aí, galera. Estamos saindo aqui, vou ali pro final da fila. Vou pro final da fila agora ali. E vamos fazer zoada. Aí, ó, o povo tudo aí paradinho. Vamos ali ver se eu encosto ali no final da fila, né? Saí do posto ali. Vamos encontrar agora com a molecada, rapaziada. já tá por aqui a fila, meu Deus. Vamos ver onde é que tá a fila, vamos ver onde é que tá a fila. Meu povo, beleza? É isso aí. Estamos aqui na atividade, carregadinho. Olha o movimento aí, ó, tudo liberado já. E o povo aí dizendo que eu só tava na greve porque eu tava vazio e tava parado já. Oh, meu Deus do céu. Ai, ai, quem não tem preguiça de trabalhar tá aqui, viu? Chama Corujinha. Agora a piruzada invejosa fica tudo louca. Fica tudo louco aí. Olha aí, ó, quem é que tá rodando aí? Tá todo mundo rodando e eu tô aqui. Esperei até o último momento. Como eu não vou descarregar mais hoje, era agendado pra hoje, eu vou parar aqui no posto e ficar de boa. Amanhã de madrugada, às 4 horas da manhã, eu saio e acabo de chegar. Que falta só 100 km, vou encostar na sombra ali. É melhor do que ir pro lugar da descarga lá agora, né? É pra quem acha que eu tô de boa sentado em casa, dormindo, tá aí. Tô aqui na atividade. Esperei até o último momento aí da greve. E só o ouro, né? A carreteira aí, ó. Já tá tudo liberado dos dois sentidos ali da via. E o couro vai comendo, Corujinha não abre não, doido. Sei o canal tá crescendo aí do jeito que tá e não é porque você, uma pessoa ou outra acha que o canal tá ruim, etc. Se tem 90 mil pessoas, é porque a galera gosta. Agora a gente não vai olhar pros poças d'água, né? Os poças d'água é minoria. Mas é isso aí, os últimos minutos da greve foi agora. Esperei até o último minuto, agora vou encostar na sombra ali, só vou sair de madrugada. Ai, ai. Vou encostar ali na sombra agora. Alô, meu povo, um abração aí. E é nós que tá, viu? Corujinha juntamente a galera do canal, só os originais. Quem não tiver gostando,